9, 2, 6, 9, 7, 0, 1, 3, 8. 9, 2, 6, 7, 0. Tá aí, pessoal. Esse movimento todo aqui pra gente poder remover uma quantidade aqui de material, né? Isso. As duas laterais agora já tem XPS. Mandou agora. É o degrau novo. E é isso. Precisou de alguma coisa? Sabe? 926-970-138. Um abraço.